boa tarde a todos. Meu nome é Clayton Jean, mais conhecido como Clayton Xangô. Eu sou vice-presidente da Associação Cultural Alabê Caxias. A gente vai fazer uma demonstração primeiro dos pontos de Umbanda e depois a gente vai cantar um pouco do batuque do Rio Grande do Sul, da nossa tradição em Iorubá. A gente vai tentar parar para vocês entenderem, né? Vamos cantar os pontos, vamos parar. Aí a gente vai começar a cantar em Iorubá para ficar o entendimento de todos. Boa tarde, espero que gostem da apresentação. Thank you.
Thank you.
pegar mesmo e conhecer um pouco ainda da profissão de certeza. Sempre que precisar, quando estiver disponível, né? Estamos aí. Editora Teosófica no Brasil. A Chile para viver melhor, eu vou ler, não é piada, eu vou ler. Livros para viver melhor. É que eu falo mil livros, eu acho que é por mim. É. E hoje em dia, né? Você vai no Brasil. Então, maravilha. Deus te abençoe, se tiver interesse. Com certeza. Muito obrigado, mais uma vez, obrigado. Sim, fica mais histórico, fica melhor. Fica mais histórico. Mas só quase não.